Domingo, seu lindo, nosso novo quadro, nosso novo projeto de domingo. E este Olá, Domingo, seu lindo vai englobar os favoritos da semana, chá das sete e outras novidades que eu andei planejando pra gente turbinar o nosso domingo. Combinado? Bom, se você gostar desse novo formato de vídeo, se você vai passar o domingo aqui neste canal, porque ao longo do dia vai ter vários vídeos, peço para que vocês deixem seu joinha, porque o joinha fortalece o canal, é um jeito de eu saber que você está gostando desse novo estilo de vídeo, tá bom? Se você ainda não está inscrito, aproveita, se inscreve, ativa as notificações e a gente começa o nosso programa com os favoritos da semana. Bora lá conferir quais foram os produtos que eu mais gostei de usar nesta semaninha maravilhosa, primeira semana oficial do mês de abril. Bora! Favoritando um perfume que eu ainda não tenho, mas que eu provei a amostra e amei, que é o novo Mangerlan Bloom of Rose. É, uma amiga comprou algumas coisas na Sephora e veio a amostra desse perfume e ela me deu. É, pra eu sentir e falar algumas coisas pra vocês já de cara. E assim, eu adorei. Eu tava um pouco receosa sobre ele. Até comentei isso quando eu adiantei que ele tava começando essa vendida aqui no Brasil, lá na comunidade. Por isso que eu falo: siga o no, é, se inscreva no canal, acompanhe as coisas na comunidade, porque eu sempre dou algumas noticiazinhas por lá. E eu fiquei receosa porque ele tinha rosas com flores de laranjeira e outras coisas. Eu achei assim, gente, será que isso aí vai dar certo? Porque rosa geralmente deixa o perfume mais atalcado, né? Mas, assim como a Gisele Magatti, que é a maquiadora oficial de Guerlain no Brasil, tinha dito que era um perfume fresco, eu concordei e achei também. O Bloom of Rose é bem fresco, bem gostoso. Se tivesse sido lançado no auge do verão, ia bombar, né? Foi uma pena, mas ainda assim, maravilhoso. Mariana, minha amiga, te aconselho a já ficar aí ligadinha nesse novo Mangerlan, porque ele é sensacional, tá? Então, gostei bastante do Bloom of Roses e talvez ele venha morar aqui, quem sabe, não é mesmo? Bom, outro favorito dessa semana e também de Guerlain foi o perfume La Petite Robe Noire My Petal Dress Eau Fraîche, né? O que é o Eau Fraîche? O Eau Fraîche é diferente do EDT e do EDP. O Eau Fraîche seria o que a gente conhece como Body Splash, ou água de colônia. É um perfume, é um meio termo. Na verdade, ele fixa um pouco mais do que Body Splash e água de colônia, mas não tanto quanto um Eau de Toilette, um Eau de Parfum. Mas eu devo dizer que My Petal Dress, ele se supera como um Eau Fraîche porque ele tem uma boa fixação, uma boa projeção. Acho que isso se deve muito às notas, né, de pistache e amêndoa que esse perfume tem. Então ele acaba sendo um fresco que não é tão fresco assim, mas que também não é super abafado, sabe? É um perfume que consegue passear muito bem por vários climas e situações. Acho ele delicioso, bem gostoso. E usei essa semana e aí, nossa, eu fiquei assim pensando: qual perfume que eu vou levar para favoritos da semana? E My Petal Dress, assim, na hora desse, cara, preciso falar deste perfume com as meninas, porque ele é realmente maravilhoso. Outro item que eu quero favoritar pra vocês e que também tinha um tempo que eu não usava e eu fui lá pegar uma das minhas coisinhas de skincare que estavam ali aguardando um tempo pra voltar, porque eu fiquei assim, curiosa. Deixa eu ver de novo aqui isso aqui, como é que a gente vai se relacionar, que foi a vitamina C da Paiô. Eu comprei esse produto há um bom tempo, aí usei bastante, depois eu fui dar uma pausa nele, já, acho que foi até quando o calor começou a acentuar. E aí eu usei esses dias e assim, tava com saudades. Eu tinha ficado meio receosa com ele porque ele não contém vitamina C, propriamente dita, né? É um derivado do ácido ascórbico. E há pesquisas que falam que a vitamina C, pra ser efetiva, tem que ser o ácido ascórbico propriamente dito. Mas há pessoas que também tem um pouco de intolerância, digamos assim, ao ácido ascórbico por ele ser mais potente e se dão melhor com os derivados. Então é uma coisa que você tem que testar mesmo e ver se você consegue resultados, se dá melhor com o derivado ou se você realmente precisa da vitamina C real oficial com ácido ascórbico. Isso aí você só descobre lendo o rótulo e testando. Mas eu resolvi pegar, porque a minha dermatologista tinha passado o IVC, maravilhoso, já usei, amo. Então eu disse assim: antes de eu comprar o IVC, vou terminar de usar a minha vitamina C da Paiô, porque todo mundo gosta dela, ela é muito boa, eu tenho. Tava vendo resultado, parei de usar por besteira, então vou voltar. E cara, que produto maravilhoso, né? O caso dele maior, que acho que algumas pessoas até não se identificam tanto, é porque você precisa realmente ir fazendo movimentos para a pele absorver. Você tem que
massageia até a pele absorver completamente. E aí você vê as maravilhas que isso aqui proporciona, sabe? Ele deixa a pele com um viço bonito, uma textura gostosa, um toque aveludado. Pra maquiar por cima, sabe? O pincel desliza muito bem. Então eu gosto bastante e tenho voltado a usar. E aí deixo a dica pra vocês que estão aí querendo testar, ver o que é que rola, conhecer essa vitamina C da Paiô, tá? Outro produto que eu quero favoritar, na verdade, é um. Como eu vou dizer? Um objeto. É um item funcional. Que é esta pulseirinha aqui. Muito conhecida, né? Por quem é fã de coisas de internet, né? De gadgets. Que se chama Mi Band da Mi Fit da Xiaomi. Essa pulseira, meu pai comprou uma pra ele há um tempão atrás. E é tipo um smart band. É um smart band, né? Não chega a ser tão funcional como, por exemplo, o Apple Watch, mas tem funções interessantes. E aí eu comprei uma pra mim. Na verdade, eu não comprei, eu ganhei de presente. Meu pai viu perturbando o juízo dele, me deu uma. E eu tenho gostado bastante porque é bem prático. Consigo fazer um acompanhamento dos meus gastos calóricos e do desempenho do meu corpo ao longo do dia depois do treino. Eu treino com Polar, então durante o treino eu consigo medir quantas calorias eu tô gastando, frequência cardíaca, etc. Mas o Polar você tem que estar com uma tira no peito. E eu não vou passar o dia todo com uma tira no peito porque é meio incômodo, né? Tem roupa que não rola. E já com isso aqui, não, eu consigo contabilizar quantos passos eu dei, etc. Beber água, porque ele fica conectado com o celular. E aí o trocinho, o aplicativo do negócio, fica mandando mensagens: beba água, você sabia que não sei o que, de não sei o que assado faz bem pra saúde? Antes de comer, toma um copinho de água. Acordou? Beba água. Então, às vezes ele chega a ser pentelho, insuportável. Mas é legal porque você se policia e tal. Então, eu tô gostando de usar. Ele também avisa quando chega mensagem no WhatsApp. Se eu recebo a ligação, ele dá uma tremidinha assim. Porque eu não gosto de atender celular, então ele me força a atender telefone. Vocês cansam de ver nos vídeos que meu telefone sempre toca e eu não atendo. Então, Mi Fit tem me salvado. Também quero favoritar o óleo de marula. Eu comprei isso aqui no ano passado, no início da Black Friday, lá no Beleza da Web, porque ele tava na promoção. Eu já disse pra vocês que eu adoro testar olhinhos pra cabelo. E assim, eu vi muitos comentários positivos sobre esse óleo e sobre a máscara deles. Eu não comprei a máscara, apesar do preço estar ótimo, porque era 1 quilo de produto e eu já tenho muita máscara e tenho preguiça de produto que é tipo de potão, gente. Tem gente que ama produto assim, grandão. Eu tenho trauma porque eu acho que aquilo nunca vai acabar. E eu tô começando a me dar taquicardia. Aí eu encaro na selinha de tomar lá da cá. Aí eu fico pra morrer. Não dá, não dá. Então, eu quis comprar só o óleo pra testar e tal. Testei um pouquinho lá quando ele chegou, mas deixei guardado porque ainda tava usando meu óleo de argan da Lula. E aí meu óleo de argan acabou e comecei a testar ele assim, de verdade. Esses tem quase 2 semanas e tô amando porque deixa o cabelo mega macio. Ele tem uma textura um pouco mais consistente do que o óleo de argan da Lola, mas eu gosto que ele deixa o cabelo com brilho, assim, eu tenho sentido que meus fios estão mais cuidados, assim, sabe? Eles estão gostosos ao toque e eu tô gostando bastante dele. Ele promete fazer uma hipernutrição, sabe? E dá pra misturar na máscara também. Ainda não misturei nenhuma máscara capilar, mas quando eu misturar eu volto pra contar pra vocês se deu certo, tá? Eu quero favoritar a Cure Gelatine da Soul Power, porque este produto é maravilhoso. Eu usei essa semana 2 vezes. Tinha um tempão que eu não usava, porque eu tava mais usando cremes levinhos e tal. Não tava tão preocupada assim com definição. Mas eu tinha um aniversário de uma amiga pra ir e eu queria que o cabelo ficasse mais definido, mais bonitão, durasse mais também essa semana. E aí eu resolvi usar a gelatina misturada com um creme e o cabelo ficou mara. Aí eu lavei o cabelo essa semana, repeti o efeito de novo e ficou maravilhoso. E aí eu parei assim, cara, tá comprovado porque eu amo essa gelatina. Porque ela realmente, assim, ela define muito o cabelo, sabe? E tem colágeno, então o cabelo fica macio, fica gostoso. Você consegue resolver aqueles problemas das pontas que sempre estão mais asperazinhas, sabe? Então, amei. Sim, está começando agora a Agenda Cultural. E no Agenda Cultural a gente vai dar dicas aí, né? Eu vou dar, na verdade, dicas de programas culturais que você pode fazer aí na sua cidade. Hoje é focado em Salvador, mas nos próximos a gente vai abrir para mais cidades e estados, então fique ligado aí. E eu já começo dando a dica de um musical que está sendo dirigido pelo João Falcão, o pai da Clarice Falcão. Sim, Clarice Falcão, o pai dela é dramaturgo. E ele se chama Sonhos de uma Noite de Verão na Bahia. Quando eu vi
título desse musical, eu pensei em Shakespeare. Sim, pensei em Shakespeare, mas a história que o João está dirigindo é bem interessante, bem dramática e tem uma curta temporada aqui em Salvador. Então, se você está curioso para saber como era este musical, o que é que tem ali, te aconselho aí de quinta a domingo, a partir das 19 horas, no Teatro Gregório de Matos, assistir, tá? As sessões vespertinas também, a partir das 16 horas. E os ingressos têm valor de R$ 40 a inteira e 20 a meia, tá? Então fica aí ligadinho porque vale super, super, super a pena, tá? João Falcão é um diretor super premiado. Outra dica legal é o Festival Viver Bem, que acontece esse final de semana no Salvador Shopping, no domingo, com a Elba Ramalho, tá? Esse festival vai ter várias atrações além da Elba, muitas delas até focadas para as crianças, então acaba sendo um programa aí bem legal para a família fazer junto. Começa às 16 horas e é gratuito. Então fica aí a dica para vocês irem conferir este domingo, dia 7. É gratuito, mas eles pedem para que você leve 1 quilo de alimento não perecível, tá? Para fazer doação para algumas instituições de caridade. E a última dica dessa semana é sobre uma exposição muito legal para comemorar os 470 anos de Salvador, né? Que aconteceu agora no último dia 29 de março. E a exposição fotográfica chama Salvador, Outros Olhares. E ela acontece no Shopping Bela Vista. É uma exposição feita por quatro artistas, né? Na verdade, quatro fotógrafos. E são fotos aéreas de Salvador feitas com drone. Então, prepare-se para cliques arrasadores da nossa cidade. Acho que com certeza eles devem terem sido feitos durante o verão, então estão ainda mais bonitos. E a exposição acontece no Shopping Bela Vista, como eu já falei, a partir das 9 horas da manhã. Então, assim que o shopping abre, a exposição já está disponível para visitação. E é gratuita, então um programa ainda mais legal. Vale lembrar que acho que domingo os shoppings de Salvador funcionam em horário especial, né? Se não me engano. Então, fica aí a dica. E ela tá em cartaz do dia 29 de março, né, passado, até o dia 20 de abril. Então, corre que daqui a pouco acaba, tá? E é isso. Essas foram as minhas dicas, né, de programas para este domingo, tá? Se você gostou, já sabe. E clica aqui embaixo no joinha e vamos seguir com o nosso Domingo Seu Lindo? Bora! Bom, então é isso. Se você gostou do vídeo de favoritos dessa semana, já sabe, clica aqui embaixo no joinha, se inscreve no canal, ativa as notificações e nos vemos no próximo vídeo, que na verdade é daqui a pouco. E sim, daqui a pouco tem vídeo novo te esperando, então fica aí ligado, porque agora domingo tem três vídeos para você aqui na programação do canal, tá bom? Então, beijos e tchau!